Olá, vamos conhecer os alternativos do roteiro que agora também fazem parte do Siga DPR. Vamos realizar a importação de um produto com roteiros do Siga PCP para o Siga DPR. Neste exemplo, vamos importar o produto bolo que existe no Siga PCP. São listadas as operações, processamento finalizado. Agora vamos verificar como que ficou a nossa versão. A nossa versão recebeu as duas versões que estavam demonstradas na tri e ainda os alternativos relacionados às operações. Vamos apagar uma e alterar a outra. Também podemos mexer nas alternativas, nas ferramentas alternativas. Agora vamos aprovar esta versão. Aprovando estrutura e aprovando também as operações. Os alternativos do roteiro também são liberados, então vamos realizar a liberação de uma versão. Vou alterar o código do roteiro destino. Pronto, liberação finalizada com sucesso. Agora vamos verificar lá no Siga PCP como que ficou este roteiro. Foi liberado o roteiro 10. Pronto, agora temos aqui as operações relacionadas àquele roteiro e os recursos alternativos que foram alterados lá no Siga DPR e também as ferramentas. Para mais informações, consulte o portal TOTUS. Obrigada e até a próxima!